Estou começando aqui no trabalho. Cara, que bacana que esse trabalho fala sobre o quê? Esse trabalho é... A gente colocou dispositivos de segurança para estar atuando na proteção de geradores de hidrogênio. Legal, muito bacana. Mas primeiro, o cara me chamou a atenção da edição. Você é quem? Carlos. Oh, é o Carlos. O Carlos... Engenharia elétrica. Engenharia? Elétrica da FIC. Bom, você falou que é um gerador de... Hidrogênio. Vamos fazer o seguinte, olha, como eu só tenho um microfone, você vai pegar e vai apresentar pra galera de casa. Boa noite, pessoal, aqui é o Carlos, eu falo diretamente da feira da FIC. Aqui a gente vai apresentar um trabalho do curso de Engenharia Elétrica do terceiro período. Basicamente é um gerador de hidrogênio. A gente tentou criar dispositivo de segurança. Dispositivo de segurança para estar atuando e tendo um melhor aproveitamento do motor. Basicamente, nosso trabalho a gente vai apresentar por partes. Esse aqui é a parte do gerador. São placas de inox com a reação química que acontece na água. Ela é transformada em hidrogênio e oxigênio. Então esse tubo ele vai levar até o motor. Dentro do motor vai fazer a mistura de ar, gasolina e hidrogênio. Essa mistura ela entra pelo carburador, depois do carburador, e vai estar ocorrendo a combustão. Essa parte é o carburador. A gente tem aqui atrás, não sei se vai poder vocês verem, são vários dispositivos de segurança. Por exemplo, o principal que a gente tentou trabalhar foi, por exemplo, se você estivesse num sinal de trânsito, seu motor ficaria funcionando a muita rotação por causa da inserção do hidrogênio. Então a gente criou um dispositivo que a partir de determinadas rotações só que o hidrogênio vai começar a atuar. Se você rodar aquele acelerador, faça favor. Isso, pode rodar ele. Pode rodar. Isso aí mesmo. Essa luzinha aqui ela vai acender, olha. Agora o hidrogênio está inserido, entendeu? Para ele não ficar inserindo o tempo todo. Meu amigo, vem aqui. Só mostra a plaquinha para o pessoal de casa, mostra aí, aplausos. O seu colega, rapaz, bacana. Você. Abner, você começou a falar enquanto ele estava falando também. Outra parte você quer apresentar para a gente? Esse trabalho fala sobre o sistema de controle e segurança do hidrogênio. Como o hidrogênio ele tem um perigo, o nível de ignição dele é muito baixo. Então ele apresenta um grande risco a explosões. Então para isso, tem vários dispositivos de segurança. Para o funcionamento desse motor, utilizamos uma válvula de retenção. Essa válvula de retenção evita algumas faíscas, que se pode gerar uma faísca e vir a explosão dele. Para isso, ele tem outro dispositivo de segurança. Conta com um sistema de controle, armazenamento de pressão. Aqui está o dispositivo que controla a pressão interna do sistema, que é até 1 kg de pressão. Vou passar aqui, vou demonstrar para vocês aqui. Não, ali, ó. Espera um pouquinho. Aqui, ó, tem um indicador aqui que quando você liga aqui, está mostrando que ele está em produção. Tá vendo aqui? Quando você... Roda ele aí. Quando um motor atinge determinada rotação, liga a chave. Quando atinge determinada rotação, ele aciona uma válvula solenoide que, por sua vez, libera... Válvula solenoide é uma válvula responsável por liberar esse hidrogênio que está dentro da linha do sistema até a admissão do motor para que essa mistura se inflame e venha a melhorar a queima do motor. Então, parabéns pelo trabalho. Continuando aqui. Ah, mais interessante. Qual que era o objetivo desse trabalho? Ponto no vale. O objetivo desse trabalho é desenvolver um sistema de segurança com eficiência para que não ocorra risco de explosões e o aumento do rendimento em motores de combustão interna, visando economia e até mesmo a redução de emissão de poluentes na atmosfera. Bacana, e na sala de aula vocês são sérios e comprometidos dessa forma aí? Não, eu sou aqui. Mentira! Ah, vem no outro carro. Bom, olhando aqui, continuando, dá a placa aí, doido, valeu. Amigo, esse trabalho já está funcionando? Esse trabalho é sobre o quê?
é sobre o seguinte, a gente vai fazer a captação da água da chuva. Sim. E a reutilização dessa água, né? Certo. Então, a nossa proposta é o seguinte, choveu, a gente pegar, canalizar o... Choveu, aí pega... Canaliza essa água no normal, né? Nas calhas, né? Isso é normal que ia acontecer. Mas nós ia canalizar ela, tipo num poço, num cisterna. Entendeu? Aí nessa cisterna ia cair a água ali. Aí quando encher essa cisterna, a gente ia filtrar ela e tratar essa água. Aí você pega essa água, tratou ela, a gente vai levar ela pra caixa d'água. Uma caixa d'água aqui, especialmente pra ela, feita pra ela. Então, tipo assim, deveria ter um projeto pra casa. Mas só que nós estávamos pensando também que tem como fazer em casas também que não tem esse projeto. Tipo assim, não foi. A casa não foi desde a planta construída pra isso. Entendeu? Bacana, mas uma pergunta. Esse telhado que tá torto assim é um design do pessoal da arquitetura ou é um vendaval? Ah, um design, né? Tipo assim, eu entendi esse. Show de bola. Mas vocês são alunos do curso de engenharia? Elétrica, do terceiro período. Legal isso aí. É seu parceiro? Esse é meu parceiro. É? Ô cara, então fala pra nós um pouco do trabalho. Ó, é igual ele explicou. O trabalho, nós tentou fazer bem caprichado. Bem feito, né? É, bem feito. Você conseguiu? E conseguimos. Saiu, igual assim, pra economizar água, captar a água da chuva, pra não ter desperdício. Aproveitar toda a água da casa, pra não ter desperdício nenhum no trabalho. É desse jeito, trabalho foi esse mesmo, quer ver aqui? Esse aqui é de outro aqui. Hã? Nós fez um projeto com reaproveitamento da... Peraí, você é da turma? Aí, a água da chuva... Hã? Só um negócio da caixa d'água. Aí a caixa d'água, com essa chuva, nós vamos ter uma cisterna, que essa água vai descer pra cisterna e vai ter a purificação dela. Aí quando essa água ser purificada, nossa bomba vai bombear direto para a caixa d'água, que nós vamos ter duas caixas d'água, uma com a água da Copasa purificada e a outra com a nossa da chuva. Assim que essa caixa d'água estiver cheia, ela vai ser bombeada para os lugares que gastam mais água, que é por descarga e pro nosso tanque, e para lavar o chão e ir para a piscina. Aí com a piscina, que vai ser um reaproveitamento da água mais forte, porque aqui vai precisar mais água. Aí já vai ter a purificação da água aqui com cloro, aí a água não vai precisar ter aquele gasto excessivo de água. Muito bom, cara. Aplauso ou não, aplaudo vocês. Só que o seguinte, esse trabalho, já tem ideia de colocar isso em prática ou é só um estudo? Não, nós estamos querendo colocar ele em prática para mostrar o recurso que vai ter e o benefício com a conta de água para a pessoa, entendeu? Show de bola. Bom, Ludo, aqui, cuidado com o motor. Arreda a casa. Passando. Nossa senhora, aqui, espalha um pouquinho, que é homem demais. É homem demais, aí? Deixa eu chegar pra lá. Vai pra lá, credo. Aqui é o seguinte. O que, que é isso? Rapaz, nós estamos tentando demonstrar aqui uma coisa que está fluindo no mercado agora. Mais bacana, pra deixar a galera curiosa, você vai apresentar após o intervalo. Vai falar assim, vem com vida que a ciência te convida. Vem que a ciência te convida. Então, de volta o Ciência Convida, com esse trabalho aqui interessante, estamos com um aluno. Meu nome é Álvaro, sou do terceiro período de Engenharia Elétrica. Nós estamos apresentando aqui um conceito de automação residencial. O que é isso? É o seguinte, automação de você ter tudo na sua mão, sem ter que ficar preocupado de levantar para fazer tal coisa. Qualquer coisa, você pode ter tudo na palma da sua mão. Você pode automatizar qualquer coisa elétrica pelo seu smartphone. E nós trouxemos esse conceito bem simples para a gente demonstrar aqui. Nós temos um smartphone e nele a gente tem um programa via, hoje somente o wireless, mas é um programa que a gente também tem acesso à internet, que a gente, pelo smartphone, a gente tem o controle da nossa casa inteira. A gente pode ligar o lâmpada, equipamentos elétricos. Podemos ter o controle da nossa casa toda na palma da nossa mão. Oh, bacana, e essa galera toda aqui não fizeram nada, não? Esse monte de homem. Era pra lá? É jogo de futebol? O que vocês estão fazendo? Corremos muito. Ah, faz Deus as suas palavras, não é isso? Alguma coisa a considerar aqui a mais pro trabalho?
Alguma coisa a mais para o trabalho, para considerar? Sim, nós trabalhamos com o Arduino. Aqui dentro tem um Arduino. Aqui dentro temos um Arduino. Para fazer, aí, temos sim, com certeza. Vamos lá, galera. Tinha só. É um sistema barato. Caramba! É um sistema barato, o Arduino, o relé, o Arduino com o shield. Aqui tá é bugiganga, né? É lógico, às vezes pode dar alguma coisa. Show de bola. Barato, fácil. Todo mundo consegue hoje em dia. Show de bola, muito bom. Tô no outro. Oi. Oi. Beleza? Esse trabalho é sobre o quê? O meu trabalho é um sensor de nível para reservatório. Traduz. Por exemplo, quando não tem água na sua casa, como você sabe se a caixa tem um lugar de... Não, em casa quando tem água, porque eu não pago a Copasa. Não, mas esses dias que tá tendo rodízio, às vezes a gente não sabe quando a caixa tá cheia ou quando a caixa tá vazia. Fala um close, né, menino, como é que ela tá interessada no trabalho. Aí, ocorreu! Bota a cara, aí, aí a gente, quando a caixa tem um local de difícil acesso, você não sabe se tá, então, se a caixa tá cheia ou se a caixa tá vazia. Então a nossa ideia é um sensor pra pessoa monitorar o tanto de água que ela tem na caixa e pra ela saber quando a caixa tá cheia, quando a caixa tá vazia, possibilitando a ela também uma economia, que ela sabe o tanto que ela tá gastando. Pode colocar o dedo aqui? Pode, é água. Dedo, isso, né? Isso aqui é o sensor. Aqui são o sensor com os LEDs. Aí cada LED representa aqui, olha. Aí tá até aqui porque a caixa tá cheia. Aí na hora que a caixa estiver vazia, ó. Aí vai apagando, olha. Na medida que vai esvaziando, vai apagando, olha. Cada LED é um nível, entendeu? Aí dá pra você saber qual é a quantidade. Bacana! Pra ela aí, ó. Aplausos, beleza. E esse monte de homem aí, tudo faz parte do grupo? Isso, é exploração da mão de obra feminina, cara. Você tá ligado, né? Todo mundo aí à toa, menina trabalhando. Não é não, Reginaldo, nós fizemos um projeto pensando em Caratinga, por exemplo. Com esse racionamento de água, não tem? Teve racionamento de água e tal. Aí do nada você só tem água da sua caixa. Não tem como você subir lá em cima pra você ver a água que você tem. Não é assim? Aí o projeto é o seguinte, deixa eu te mostrar. O Danilo, licença aqui. Ai, Danilo, sai, sai. Assim, ó, de acordo, tá aqui, ó, tá cheio, de acordo aqui, ó, tá cheio, de acordo que vai aos LEDs abaixando, ó. Vai levantando aqui, vai descendo. Porque, aí no caso eu tô simulando, porque de acordo que a água vai abaixando, no caso, vai também abaixando os LEDs. Aí você sabe a quantidade de água que tem, porque você saber se você pode fazer um almoço, ou você optar em ter uma opção em lavar uma roupa ou fazer o almoço. Entendeu? Bacana, muito bem. E esse boné bico reto aí, é só pra botar respeito? É só pra botar respeito no grupo. Vou no outro, então, parabéns pelo trabalho. Abre alas, com escredo. Aí não vai dar pra entrar, não, hein? Ó, dá pra só dar um pouquinho, ficar no meio dos meninos aqui? Obrigado, hein? Briga não, hein, doido? Briga não. Oi? Oi, pode vir. Oi? Oi. Você vem sempre aqui? Bom, não, essa é a mais velha. Pessoal, esse trabalho é sobre o quê? Isso é poder pegar a água da chuva, essas garrafinhas aí? Regiane. Olha, o nosso projeto é a torre sustentável. E ela é o seguinte, ela gera economia para você, tanto na conta de água quanto na conta de luz. Aqui nesse primeiro recipiente aqui, ela é dividida em três fases, né? Aí nesse primeiro é onde está armazenada a água quente, que essa água aqui, ela é esquentada através da energia, isso, que absorve do sol aqui, energia solar. Ah, correto. Isso, aí na parte do meio aqui, vai estar reservada a água potável, que vai ser levada para sua cozinha, para o banheiro, para tomar banho. Ah, outra coisa dessa parte aqui, essa água aqui, que é aquecida aqui, ela é levada para o chuveiro, porque o chuveiro, ele está em terceiro lugar no que mais gasta energia na casa. Então vai gerar uma economia muito grande na sua conta de luz. E essa parte de baixo aqui, quando chove ali, cai na calha e é armazenada aqui dentro. Correto, mas essa água, essa aqui, separação assim, peraí, só vou interrompendo que ela decorou a sequência, vamos cortar a sequência dela. Brincadeira. Bom, essa partezinha aqui, a separação é por temperatura, corrente de convecção, como é que é isso? Ou tem algum material separando a água? Não, ela vai estar tipo isolada, sabe? Vai ter um isolamento aqui, aí pra separar as partes aqui.
no caso essa faixinha preta, que seria esse isolamento para estar separando essas três partes. Aí essa parte aqui de baixo, onde que é armazenada essa água da chuva, ela é distribuída para água ao jardim, lavar garagem, que aí tem, no caso tem economia. Legal. E fora... Só cortando um pouquinho, por que a casa de madeira igual a do terceiro porquinho, pro lobo mau não soprar, hein? É, pro lobo mau não soprar. Eu vou deixar só para ela um bocadinho falar. Continuando o que ela falou, ela parou de onde? Ela parou na parte que a calha capta a água da chuva. Ela parou nessa parte, entendeu? Então, aí é aqui que vai descer. Vamos lá, começar todo o processo. Aqui a gente tem água fria. O que acontece? Essa água fria vai passar pelos condutores. À medida que ela vai subindo, ela vai aquecendo. Assim que ela aqueceu, ela vai ser armazenada na parte superior da nossa torre sustentável, onde vai ficar a água aquecida. A parte que vai para a torre, ela tem que ser menor possível para não haver perca de calor. O que a gente utilizou no aquecedor solar? Você está muito concentrada, dá um close nela. Para continuar agora, nós vamos para um break. Break, dá um break aí, ó. Vamos para um break e depois a gente volta, beleza? Aí, de volta, ciência convida, cortou ela falando literalmente, agora continua. Os materiais que a gente utilizou no aquecedor solar, garrafa PET, que é encontrada em qualquer ambiente, a gente utilizou reciclável, a gente não comprou, cano de PVC, caixinha de leite, no qual ela deve ser pintada na tinta, esmalte sintético, preto fosco. Por que o preto fosco? Porque ele absorve calor. Aí são materiais fáceis de encontrar, a montagem é simples, você corta a caixa de leite como se fosse uma seta, é colocada dentro das garrafas PET e nisso você faz o selamento aqui para também não haver perca de calor com a fita de alta fusão. E assim é simples. Legal! E, tipo assim, além dela estar gerando economia tanto na conta de luz quanto na conta de água, ela também, essa torre, ela é boa porque ela não precisa ser em casas novas que estão sendo construídas. Ela pode ser em qualquer casa, basta você ter um barraco, por exemplo, de fazer. Pode, você ter um espaçozinho para construir a torre ali, tá ótimo. Não precisa ser em casa nova, não. Bom, continuando então, esse trabalho. Ô Feira, esse trabalho seu aí é sobre o quê? Oh, obrigado, tá? Esse trabalho, o que é isso? Piezoeletricidade. É o quê? Piezoeletricidade. Caramba! Oh! Que é isso? Piezoeletricidade seria, no caso, essas pastilhas aqui. Aqui não, nós... não, tá bom. Peraí, faz de novo aí, aperta aí. Olha como é que ele tá fazendo, ele tá querendo trincar o tríceps dele. Vai, faz de novo. Aê! Vai, como é que é? Bacana, essas pastilhas, quando elas são, como é que eu posso falar, elas são movidas, elas... Na verdade é o seguinte, isso aqui é uma pastilha de piezoeletricidade. O que que acontece? Essa pastilha é formada por cristais que, quando deformado, elas carregam as cargas e elas são polarizadas. Elas, vamos supor, carrega positivo para um lado e negativo para o outro. Ela cria uma diferença de potencial entre si. O que acontece? Opa, tá tremendo. Essa diferença de potencial, ela é captada entre a parte branca com a parte metálica. O que acontece? Ah, a gente aplicou, fez o arranjo entre série e paralelo para ter uma boa corrente e uma boa tensão também. Ah, somamos tudo em um capacitor, armazenamos e descarregamos em LEDs para ter uma boa visualização do sistema. O que acontece? A gente quis montar um piso que, quando a pessoa pisasse, gerasse eletricidade. Então, peraí, o cara pisa, ela aplica uma força, aí alguma coisa se move. Isso. Há uma espuma ali embaixo que faz, entendeu? Que faz a deformação da peça. Vou explicar para vocês aí aqui. Então, no momento o circuito está aberto, mas está armazenando o capacitor. E armazenando o capacitor. E quando a gente descarrega o capacitor, acende um pouco. Só para essa. Parabéns a todos vocês. Já foi, acendeu rapidinho. Acendeu. Agora, dá um close aí, dá um close aí. Vem. Ó. Viu? Só que tem como fazer também. A gente colocou uma opção de geral, já ir gerando e passando pros LEDs. Cara, já pensou isso no boate?
Ô, bicho, aqui. Esse é o ritmo da música. Legal. Ó. Pra estádio, futebol também. Isso. Pô, muito bacana o trabalho, cara. Essa galera aqui ficou só assim, só assistindo, não, não fez nada, não, cara? Não, não, fez. Na verdade, foi eles que fizeram o trabalho. Ah, vocês só por conta da comunicação, né? Só pra então explicar. É assim, ó, dá um close aqui, ó. Aqui é o departamento de desenvolvimento. Departamento de material. Esse mesmo. Né? Você também tá aqui? Claro. Esse aqui é o departamento de transporte. Aqui é o RH. Beleza? Aqui, engenharia. Aqui é apresentação. É isso aí? Show de bola. Vamos pro outro ali. Falou então, pera. Oi. Tudo bem? Esse trabalho é o quê? Vamos lá dar uma luz de beleza aqui pra gente. Ela vai dar uma luz de conhecimento também. Tudo bem. Então, o que acontece aqui? A gente fez um protótipo para poder reaproveitar a energia perdida na forma de calor em indústrias. O que acontece? Aqui no meio, a gente tem uma célula Peltier, que ela utiliza o efeito Seebeck para poder gerar eletricidade. Então, aqui por dentro, tem dois semicondutores diferentes. Peraí. O que é semicondutores? São condutores também, só que são utilizados materiais de menos condução. Bacana! Então é o seguinte, esses semicondutores, continuando ele... Então, esses semicondutores, quando a gente esfria de um lado e esquenta do outro, vai gerar eletricidade. Aqui, essa eletricidade gerada é aproveitada por esses seis motores. Aqui está gerando cerca de 2 volts, por enquanto, porque a diferença de temperatura ainda está mais baixa. A gente está trabalhando com, no máximo, assim, 150 graus do lado mais quente e mais ou menos 80 do lado mais frio. A gente não deixou esquentar muito para a célula não fritar. Ah, entendi. Aí isso aqui está quentinho, né? Sim. Ó, bacana, ele fica aquecendo, é a melhor bancada que tem. Pois é, aí aqui gera 2 volts. Agora eu vou fazer o seguinte. Vou interromper você falando, porque quer saber se a galera tá participando, se ela tá sabendo também, cara. Você é a segurança? Departamento de segurança. Ah, consiga aí, pera. Continua apresentando pra gente aqui. Esse trabalho. Oi? Oi? Continua. É. Não, ele não explicou já, não. Ah, bom. Deixa eu falar. Ah, então fala. O que nós fizemos aí foi um gerador de energia limpa. Como você pode ver ali, nós usamos a célula Peltier. A célula Peltier, ela funciona, recebe calor embaixo e frio em cima. Como se fala? Essa diferença de temperatura aí faz com que a geração de energia. Mas como você pode ver, nós conseguimos 3 mil amperes. Esse aqui é um termômetro. Mostra aí pra galera. Não, bota o funcionário. Como você pode ver, ó, a temperatura aí embaixo. Não, então, corporal não vai conseguir muito, não. Corporal não vai conseguir, não. Vamos então tá, já que tá falando temperatura, sabe o que aqui isso é bacana? Você sai na balada, cara. Você sai de cantinho, ó. É? Então, essa temperatura faz a análise da energia que você vai aproveitar nas casas. Sim, por exemplo, o diferencial de temperatura aqui, como você pode ver, funcionando ali, a 106, 96 graus. Em cima, você pode ver que a temperatura vai ser menor, vai ser 35, vai ser perto da temperatura ambiente, mas não vai ser igual à temperatura ambiente, não. Mas essa diferença de temperatura que vai fazer geração de energia que nós estamos querendo. Esses 6 motores já girariam com mais ou menos 0,3 volts, 0,5. Só que aqui a gente colocou só 6, para não ficar muita quantidade de motores, mas assim, com esses 3 volts dá para aproveitar, dá para utilizar em várias outras coisas. Uma célula só gera esses 3 volts, colocar mais células dá para gerar bastante energia. E ainda mais se a gente não utilizar energia... Ah, tá. Bom, bacana pra caramba para vocês. Para continuar sobre essa feira, na próxima semana eu continuarei mostrando todo esse trabalho, aumentando para você a sua temperatura de conhecimento. É isso aí. Vem com vida, consciência te convida. Dá um sorriso.